Oi, bom dia. Eu estou procurando a rua Rio Médio. Não, eu tô indo procurar um amigo meu. Escuta, essas almofadas, elas são da onde, hein? Tinha umas iguaizinhas na casa que eu ia quando era pequeno. Aliás, na casa desse meu amigo que eu estou indo encontrar. Se eu tivesse dinheiro, eu até levava uma para ele. Fotos do senhor. Esse meu amigo, ele. É, hoje em dia não existe mais baile assim, não. Pois é. Obrigado, viu? Bom dia. Oi, a senhora conserta o WhatsApp? Eu não estou conseguindo mandar mensagem.